Isso aí. Bora. Boa noite, galera. Tudo bem? Quem tá falando é o Ricardo do nosso ônibus aqui. Vamos jogar esse jogo aqui que é interessante, legal e rápido. Já comecei com o meu bichinho aqui, ó. Dá uma ligadinha no motor. Acho que eu fiz errado aqui. Ei, mortozão. Da hora esse Grand Truque meu. Demorou, mas chegou. Bora, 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 bora. Vamos ver onde eu vou buscar a carga. Bora. Tá amanhecendo já. Gente, boa noite. Se inscreva no meu canal aí, Ricardo Nosso Ônibus, ou no Facebook, RCG Nosso Ônibus. Ficarei muito grato, viu, pela ajuda de vocês. Tô indo começando aí um canal. Preciso do apoio de vocês. Entendeu? Preciso muito. É isso aí, vamos embora pra estrada. Adoro caminhar, mano. Adoro ônibus. Deixa eu mano. Vambora. Chamei o motor desse caminhão, coloquei uma caixa de velocidade boa nele, agora eu não lembro. Vamos indo. Ixi, mas chama a bateria toda. É isso aí. Tá correndo assim porque eu tô sem carretinha, né?
ré aqui. Caminhão bonito, olha, coisa linda. O chão aqui só no... Não tinha levado essa carga ainda não. Não tinha levado, gente. Ixi, eu tô descendo. Peraí, vambora que eu tô perdendo a criança. Bora botar a carreta.
Então, o vídeo foi esse aqui, ó. Terminado, bonitinho, entregue. É isso. Obrigadão por ter assistido o vídeo e falou, gente. Até mais.